menina ganha uma moto com apenas 3 anos de idade. Eu vim conquistar a minha moto quando eu tinha uns 20 anos de idade. Minha moto. Então, sem enrolação, bora abrir aqui. Sim. Eu abri, pai. Então, bora lá tirar da caixa. Ainda bem que essas bichas é boa. Aparentemente é só encaixar aqui e depois se encaixar essa daqui. Ei, minha motoquinha! Ai, monta pra navegar. A motoquinha veio com carregador, vários adesivos da Hello Kitty. Ai, me dá esse atrapedinho. Tu sabe o que é Hello Kitty? Sim. É o quê? É uma maraca. Que legal, muitos ser vivos. Tá com a canela, né, pai?